Acho que cometi um erro. Eu costumava pensar que os castores só roíam árvores por diversão. Mas acontece que eles estão reescrevendo o meio ambiente. Castores constroem barragens cortando árvores e empilhando galhos e lama através de riachos. Isso cria lagos onde eles podem construir suas casas com segurança, chamadas de tocas. Mas aqui está a parte mais louca. Essas barragens ajudam a controlar inundações, armazenam água durante as estações secas e criam novos habitats para muitos outros animais. Então, da próxima vez que você vir um castor, lembre-se, aquele pequeno roedor está mudando o mundo, uma barragem de cada vez.